Gente, acabei de almoçar aqui na churrascaria Costela Dourada e o prato econômico é muito bem servido. Eu saboreei essa deliciosa rabada. O siri gratinado tá bom demais. Arroz fresquinho, você confere também. O feijão, tudo muito bem servido. Pastelzinho, mandioca. Você tem muitas opções de saladas com a sobremesa incluso. Você paga apenas R$13,90 e se serve à vontade. Ninguém melhor do que o Carlos para comprovar e eu vou perguntar para ele. É só o prato econômico que eu tenho ou tem outros buffets variados? Sim, muita opção. Nós temos a opção do rodízio. Certo. De segunda a sexta, de R$ 21,90. Sábado, domingos e feriados, R$ 26,90. E à noite, a promoção do jantar casal. Ah, que legal. Como funciona? De domingo a sexta, a partir das 18 horas, R$ 39,90. R$ 39,90 o casal? Isso. E agora com novidade, o salmão grelhado na brasa. Sábado, domingos e feriados. Isso é bom demais, hein? Agora fala pra gente, dá pra fazer evento aqui também? Corporativo, aniversário, confraternização... Sim, temos a capacidade aqui no balão superior das 120 pessoas. Só vem aqui falar com o gerente. Legal. Que endereço daqui? Alameda São Caetano, número 130. Telefone? 2564-3004 ou 2564-3005. Estacionamento gratuito. Com manobrista. Isso. Pra melhorar ainda, né? Claro. No coração de Santo André é churrascaria Costela Dourada. Eu já fiz o meu prato econômico, já comi, tô muito satisfeita. E você tá esperando o quê? Pra vir com a família, vir com os amigos, vem com todo mundo, né, Carlos? Isso, vem pra cá. Isso aí.